De volta com o programa da comunidade, ao vivo, 12 horas e 23 minutinhos, a cidade inteira nesse feriadão aí, acompanhando o programa da comunidade, não é mesmo, Mariana? E tem muita gente ligando pra gente pra participar, né? Tem Sextas Ótimo daqui a pouquinho, o pessoal ligando, participando, dando, falando essas denúncias também, né, Bruno, é da comunidade. O WhatsApp tá bombando. Direto, é verdade. O WhatsApp tá bombando. Olha, tá no vamos dar um beijo rapidinho, saindo dessa coisa, né, que a gente tá noticiando às vezes. Não chega muito bem aí. Agora eu quero mandar um beijo pra Renata Zupo, que tá nos assistindo, direto do Parque das... Parque 10 ou Parque das Laranjeiras? É uma fronteira ali. Zé Renata, beijo, daqui a pouco a gente se vê, hein? Mandar um beijo também pra galera ali do Alvorada, Samuel Laubes, a minha amiga também, a Maiara, que tá ali pertinho. Pra pessoal nossa da Compensa, amiga, pessoal ó, da Compensa, beijão, pessoal assistindo. Da Compensa tá em peso aqui assistindo. Olha, a família Gama, Isabel Silva também do Alvorada assistindo. Tem uma galera aqui acompanhando a gente, viu, Mariana? Olha, o nosso diretor tá de férias, né, mas tá acompanhando a gente, né? Ah, é, o Ivan Nascimento tá aí, vai passar novembro inteiro aí. É, de folga, né, de férias, e tá, vai estar tá acompanhando a gente direto aí no Facebook, onde ele estiver. 12 horas e 24 minutinhos, o meu coração, eu não tenho nada de você com vagabundo não, hein, Cadinho? Eu sou 100% fiel, meu amigo, porque eu quero dizer que eu estou namorando agora, Mariana. Ai, que estou namorando chique. Agora. Mas é o seguinte, isso não vem ao caso. Eu vou descobrir quem é. Olha ali, ó, tô olhando ali, ó. Olha ali, ó, deram uma olhada, estou namorando. Você é fiel, você é fiel. Parou? Parou com esse negócio? Olha aí. Vamos, agora sério. Até agora, se perdeu, olha. Até me perdi aqui, agora. Mas agora vamos falar de coisa séria, olha só, gente. Vamos falar de um assunto muito triste nesse momento. É que o Corpo de Bombeiros encerrou as buscas pelo corpo do cantor e empresário Michael Lacerda, de 34 anos. Ele desapareceu depois de cair de uma lancha onde estava com os amigos no Rio Negro no dia 15 de outubro. Foi quando o Corpo de Bombeiros iniciou aí, né, as buscas, né? Populares relataram que o empresário iria dar um mergulho enquanto estava sendo feito o abastecimento da lancha em um posto flutuante. Ele teria se desequilibrado, batido a cabeça, caído na água. Testemunhas disseram ainda aos bombeiros que o Michael chegou a nadar, mas desapareceu. Os trabalhos do Corpo de Bombeiros foram finalizados ontem, dia 1º de novembro, depois de 17 dias de procura pelo Michael, que era vocalista da extinta banda Toa Toa e um grande empresário aqui da cidade, né, de uma loja de roupas que existe aqui na cidade. Infelizmente, nós noticiamos esse fato que aconteceu aqui na cidade, né? O Michael, que era um talento, cheguei já a entrevistar o Michael, e na época do Axé, né, que era bombástico aqui na cidade de Manaus, e o Michael foi um dos precursores junto com o Júnior, da Júnior e Banda, que também, infelizmente, faleceu, Mariana. É uma grande perda, Michael, realmente uma pessoa extraordinária. Olha, depois do TRE encontrar falhas na prestação de contas do prefeito de Novo Aripuanã, o Tribunal Superior Eleitoral negou o registro de candidatura dele e o município terá uma nova eleição. É o que você confere agora na reportagem. Aminadab Santana deixou o cargo depois que o Tribunal Superior Eleitoral negou o registro de candidatura. Ele foi condenado por não apresentar documentos que comprovam a execução de serviços contratados pela Prefeitura na gestão anterior. O processo já transitou julgado, foi publicado no Diário Oficial somente a ata da decisão. Mas o acordo em si deve ser publicado no decorrer da próxima semana. Com o afastamento, quem deve assumir o cargo é o presidente da Câmara dos Vereadores de Novo Aripuanã. Depois disso, uma eleição deve decidir quem assume a prefeitura. A nova eleição já está prevista para o dia 4 de fevereiro do ano que vem. Segundo o Tribunal Regional Eleitoral, os gastos por lá devem chegar até 100 mil reais. Esse orçamento já faz parte do orçamento de 2018. Vamos ter um contingenciamento forte de recursos em 2018, mas a expectativa é que não tenhamos gasto com hora extra, gastemos o mínimo com transporte de urna, com deslocamento de servidores. Já em Caapiranga, município distante 130 quilômetros de Manaus, o prefeito e o vice-prefeito foram cassados pelo Tribunal Regional Eleitoral.
O motivo foi a candidatura do atual prefeito Antônio Lima, mesmo depois de ter perdido os direitos políticos por 4 anos em uma ação por improbidade administrativa. O vice Moisés Filho assumiu o cargo interinamente, mas segundo o relator do processo no TRE, o registro deles é de chapa única e indivisível. Por isso, os dois vão ser afastados. Mas ainda cabe ao Tribunal Superior Eleitoral julgar o caso. Olha só, falando em relação aí ao prefeito, né, de Novo Ariponã, que vai ser, né, substituído, vai ter uma nova eleição, eu quero dizer assim rapidinho, antes de entregar aqui para a Mariana, que a cidade de Novo Ariponã merece respeito. E, em primeiro lugar, já fui lá algumas vezes, alguns anos atrás, até agora, nesse ano, fazendo reportagem aqui pela TV em Tempo. A cidade é toda esburacada, minha gente. A rua é tudo cheia de buraco, então eu espero que o novo prefeito dê solução para os moradores de Novo Ariponã, que merecem, sim, respeito e dignidade. Falando de assunto, vou até com a Mariana Rocha, que está na nossa Copa. Aí, aí, Mariana, tem coisa boa aí? Tem coisa ótima, tem prêmio, é Sextas Ótimo, e agora eu vou ligar ao vivo. Aliás, a gente já está com uma pessoa na linha, não é isso, minha produção? Você não vai dizer alô... Você vai dizer economia com qualidade somente nas Sextas Ótimo. Carol do Terra Nova tá com a gente. Alô, Carol! Alô? Economia com qualidade somente nas Sextas Ótima. Aê! Opa! E aí, produção? Errou. Não ganhou. Não era a Carol. Quem é que tá no lugar da Carol aí? A Carol que tinha ligado pra gente deve ser algum parente da Carol, né? Infelizmente, você errou. Poxa vida, errou o nome da sexta. Olha, tá aqui, é ótimo. Você falou ótima. Eu acho que eu vou levar essa sexta pra mim, hein, Bruno? Eu quero pra vir lá pra casa, mano. Lá tá cheio de gente pra comer feijão, arroz, macarrão. Tudo que tem aí na sexta prata. E a gente encerra o programa da comunidade deste feriadão. Foi um prazer, Mariana. Também. Tava sempre a gente ver. Bom feriado, boa tarde pra você de casa. A gente se vê pelas reportagens aqui da internet. Da TV. Eu tô até nervoso. Gesiel tá com graça. É o Ricardinho que tá com graça, né? Tá certo, gente. Até amanhã, Márcia Lasmar está de volta ao vivo. E hoje, às 5h20 da tarde, ao vivo, tem Jornal em Tempo com Marcela Rosa. Um beijo e até a próxima, meu povo. Tchau, gente. Olha só. Poxa, foi embora.